Essas pessoas estão tendo o seu benefício do Bolsa Família cortado, bloqueado, cancelado, mesmo tendo direito de receber o benefício. Gente, o que muitas pessoas não sabem é que sim, você pode conseguir recuperar o seu benefício. Eu vou explicar hoje para vocês como que tudo isso funciona. Para quem não me conhece, meu nome é Beatriz Salles, eu sou advogada, professora e mentora da OAB. Sou especialista em direito do trabalho e direito previdenciário. E antes de mais nada, eu já peço para que vocês curtam esse vídeo, se inscrevam no meu canal para receberem mais dicas e não deixem me seguirem lá no Instagram. Gente, vocês sabem que eu sou advogada previdenciarista, então eu atuo em bastante casos de benefício da prestação continuada. Bom, primeira coisa, muita gente que recebe o benefício da prestação continuada e vem aqui no meu escritório, tem o benefício concedido, eu já informo, olha, no seu caso, você tem direito também de receber o Bolsa Família. Os meus clientes fazem, né, o requerimento do Bolsa Família. Alguns conseguem receber. Tá? Passam ali na via administrativa, conseguem receber sem problemática nenhuma. Outros não conseguem. E outros conseguem e depois tem o cancelamento, o bloqueio do valor, mesmo possuindo direito. Outras pessoas não recebem nenhum benefício ali do INSS, não recebem absolutamente nada. Porém, tem direito ao Bolsa Família, está recebendo o Bolsa Família normalmente. E do nada tem o seu benefício bloqueado. Gente, isso está acontecendo demais. Pessoas que possuem direito de receber o benefício estão tendo os benefícios bloqueados. Bom, a primeira coisa que você deve fazer é verificar se o seu CadÚnico único está atualizado. Porque se o seu CadÚnico único estiver desatualizado, possivelmente esse é o motivo do bloqueio do seu benefício. Você pode fazer a atualização do seu cadastro diretamente no site do DataPrev. É só você digitar assim no Google, CadÚnico. Digitou CadÚnico no Google, você vai procurar o site que está escrito DataPrev. Você vai acessar, vai colocar o seu CPF, o seu login do Gov, vai acessar e vai fazer a atualização do cadastro, tá? Algumas pessoas fazem a atualização do cadastro, porém o benefício ainda se mantém bloqueado, tá bom? Se isso estiver acontecendo com você, você pode ir até o CRAS tentar fazer esse desbloqueio. Acontece que muitas pessoas vão até o CRAS, tentam fazer esse desbloqueio, só que é informado que eu não sei porque o seu benefício está bloqueado, ou dois, o seu benefício está bloqueado porque você deixou de cumprir os pré-requisitos. E é nesse caso que é importante que você procure um advogado. Existe, gente, uma ação. Essa ação se chama Ação de Restabelecimento do Bolsa Família. Com essa ação via judicial, nós conseguimos o desbloqueio do benefício. Então você volta a receber o seu benefício. Além disso, você consegue também os valores retroativos do seu benefício. Isso significa que, imagina que você está com seu benefício bloqueado há 6 meses, tá bom? 6 meses, estou procurando aqui, gente, a calculadora. Então, olha só: 600 vezes 6, 3.600. Então, está bloqueado 3.600 lá no seu benefício. Estou fazendo o cálculo aqui. Como se você fosse receber R$ 600, tá? Então, esses 3.600, você também tem direito, entende? Então, você tem direito de ter o seu benefício desbloqueado, e aí você vai voltar a receber normalmente, e você tem direito a esse valor que está bloqueado, ao valor retroativo, por meio dessa ação. Então, é muito importante que você procure um advogado da sua confiança, porque por meio dessa ação, você pode sim, você tem a possibilidade de conseguir o desbloqueio do seu benefício, tá bom? Mas sendo bem sincera, gente, para vocês,
Como profissional, como advogada, que já trabalha nessas causas há algum tempo, é muito difícil conseguir esse desbloqueio via administrativa, você indo até o CRAS fazendo reclamações, tá? O que a gente vê no dia a dia, o que a gente vê na prática, são o restabelecimento desses benefícios via judicial, pelo judiciário, tá? De forma administrativa, indo diretamente até o CRAS é bem difícil, tá? Mas é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, curtam, se inscrevam no meu canal. Se você conhece alguém que está passando por isso, que está com benefício bloqueado, já compartilha esse vídeo, tá?